Hoje nós iremos falar sobre o chicote corrente do Kung Fu. Vamos falar um pouquinho sobre essa famosa arma do Kung Fu, como ela funciona e algumas de suas aplicações. Para você que me conhece, eu sou o Chifu Flávio da família Yonlong, seja bem-vindo ao Dragão Eterno. Saudações dragões, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Então hoje vamos falar sobre uma famosa arma do Kung Fu tradicional. O chicote corrente, que contém 9, 7 ou 11 elos, é uma arma multi-oponente e é usada como uma arma secundária nos tempos antigos. E o que quer dizer uma arma secundária? Quer dizer que ela não vai ser uma arma que você vai carregar por aí como sua arma principal. Você vai ter seu Dao, vai ser sua Jian, que é a espada longa de dois cortes. O Dao é o facão e ela pode ser usada como uma arma secundária. Ela é eficiente contra uma espada? Não exatamente, mas ela pode ser muito eficiente contra multi-oponentes que eles estejam desarmados ou que eles estejam com armas de curto alcance como facas e adagas. E como vocês podem ver, ela é de fácil transporte, ela pode ser enrolada na cintura, pode ser guardada num bolso, pode ser enrolada ao redor do peito. Então ela é muito fácil de ser transportada. Ela é uma das Hidden Weapons, também conhecidas como armas escondidas. Qual seria o tamanho ideal da corrente? No meu caso, a minha corrente está um pouco antiga, um pouco debilitada. Ela não é uma corrente forjada e tampouco é uma corrente muito trabalhada. Os elos deveriam ser mais grossos e a ponta deveria ser mais pesada e maior, mas dá para treinar. Se você não tem uma corrente dessa, e não recomendo começar por ela, você pode usar uma corda e perfurar uma bola de tênis e atravessar e amarrar nessa corda. Vocês terão um resultado parecido e dessa forma vocês evitam de se machucar. Eu acho ela mais complexa do que o nunchaku e também o dano causado por ela vai ser maior devido ao comprimento e a energia que ela acumula na ponta. No meu caso, ela não vai ser tão potente assim, porque o meu bullet aqui no final, meu dardo, não é tão grande, não é tão pesado, mas ainda assim pode machucar. Então ainda coloquei aqui um algodão e um pouco de fita para quando bater não perfurar e também não machucar tanto, amortecer um pouco o impacto. Bom, vamos voltar ao comprimento. O ideal é que quando você coloque ela no seu ombro, ela chegue até o seu tornozelo. E como vocês podem ver, a minha é um pouquinho curta. Mas, então para mim, o ideal talvez fosse uma de 11 elos, ou talvez uma que os elos sejam um pouquinho maior para que ela chegue até meu tornozelo. Vamos então começar pelo balanço da arma, uma das aplicações. Como que você não quer balançar essa arma? Você não quer usar o punho inteiro dessa forma aqui, muito menos o ombro. Vocês na verdade querem usar uma pequena oscilação da mão e acompanhar com a base. Então a base é que vai dar esse giro. Então vocês vão ter uma base e uma pequena oscilação. Então nada de usar o pulso aqui, vocês vão trabalhar com ela aqui. E aqui vocês podem fazer uma transição na descida. Como que seria essa transição? Vocês vão dar um passo e vão cruzar ela para frente. E dessa vez a pegada de vocês vai estar nessa posição. Vocês vão estar com o pulso aqui. Antes vocês estavam com ele aqui, vocês vão passar para cá. Então novamente, giramos na nossa corrente, eu vou dar um passo e esse passo vai acompanhar a descida da corrente e eu vou transitar ela para o outro lado do meu corpo, dessa forma. E agora o meu corpo está aqui, minha corrente está do outro lado do meu corpo. E mais uma vez, nós vamos dar outro passo na descida, voltando para a posição original. Então esse é o primeiro exercício de vocês, a transição da corrente. Primeiro passo, troca de lado, gira um, dois e volta. Bem simples. Como que funciona a corrente? Ela tem um comprimento.
Toda vez que nós usarmos o nosso corpo para encurtar ela, pegar um tamanho menor, ela ganha velocidade, acumula energia. E no momento que nós liberamos, ela funciona como uma catapulta. Então, justamente, se eu tenho um tamanho e de repente ela encolhe, ela ganha velocidade. Então, ela aqui está numa velocidade e quando ela perde tamanho, ela fica mais rápida. E como nós vamos fazer? Como vocês viram, ela enrola no meu braço. Lembra que a gente cruzou a corrente na nossa frente? Nós vamos utilizar essa transição para justamente antes que ela enrole, ela seja liberada e seja catapultada para a frente, dessa maneira. No que ela cruzar, guia ela para o outro lado. E aqui vocês voltam para cá. Então, mais uma vez, coloca o braço, dá meia volta e guia ela. Vocês podem literalmente guiar a corrente dessa forma. Ela vai ganhar velocidade e vai ser mais contundente. Não comecem rápido, comecem devagar e voltem. E essa é a primeira aplicação com a nossa corrente. Então, mais uma vez. Passou, girou, voltou. Vamos fazer aqui de lado. Passou, girou, voltou. Mais uma vez, passo para frente, voltei para a posição inicial. Segunda aplicação, a passagem por debaixo da axila. Mais uma vez, teremos aqui, nós vamos enrolar a corrente por debaixo do braço. Novamente, se eu ficar parado, ela vai continuar dando volta e vai prender o meu cotovelo no braço. Então, teremos que mais uma vez realizar a passagem. Vocês estão girando, não precisa ser muito rápido, mas o importante é que seja fluido. Vocês querem que a corrente esteja sempre esticada. Então, vocês vão passar por debaixo do braço. E mais uma vez, vocês retornam à corrente. Mais uma vez, vamos fazer de frente agora. Passou a corrente por debaixo do braço, inverteu. Voltou. Como vocês viram, nós aprendemos a virar para lá. Vamos fazer agora a passagem por debaixo do cotovelo, da seguinte forma. A corrente vai pegar o tríceps de vocês. Novamente, se eu ficar parado, ela vai se enrolar na minha mão. Antes dela completar essa volta, eu tenho que trazer para ela liberar e completar a volta. Então, cruza ela para frente. Gira, 1, 2, passa, mais uma vez aqui, passa para o lado, por debaixo do cotovelo, passou. Quando você realiza esse movimento, vocês percebem que ela ganha bastante aceleração quando passa pelo cotovelo. E é isso que vocês querem produzir na corrente. Então, o próximo exercício é a combinação dos dois. Vamos passar por debaixo da axila. Em seguida, do cotovelo, axila, cotovelo. E vocês podem fazer essa caminhada. A cada passo, uma passagem. Girou a corrente, passou para um lado, passou para o outro. Passou para um lado, passou para o outro. Passou para um lado, passou para o outro. Agora vamos para o exercício um pouquinho mais avançado, que é a passagem pelo pescoço. E aqui sim, vocês não vão querer trabalhar uma corrente rígida dessa, vocês vão querer talvez trabalhar com uma corda e talvez uma bola de tênis. Por quê? Assim como nós fizemos com o antebraço, com o cotovelo, dessa vez nós vamos usar o pescoço. E novamente, a gente não quer se enforcar e ter essa tragédia ocorrendo. E como funciona? Da mesma forma, vocês vão colocar a cabeça e antes que ela complete a volta e vocês se enforquem, vocês vão fazer a transição para o outro lado. Então funciona aqui, novamente, passou a corrente, guiou, voltou. Mais uma vez, passou a corrente, vamos fazer de lado aqui, passa a corrente pelo pescoço, cuidado para não completar a volta, por isso que vocês não vão fazer com uma corrente de verdade, faz com uma bola de tênis, que aí se a ponta bater em você, é macio, essa aqui se bater vocês perdem o dente. E essa é a passagem pelo pescoço.
Vamos agora fazer a passagem de perna. E funciona da seguinte forma. Vocês vão lançar um chute. Levanta a perna e vão passar o chute. Quando que vai ser esse chute? Quando a corrente passar do meu lado aqui. Novamente, como vocês viram, ela vai prender na minha perna. Então tem que terminar o chute do outro lado. Então não adianta eu chutar e manter a perna aqui. Eu quero chutar e guiar a corrente para o outro lado do meu corpo da seguinte forma. Girou, chutou. Aqui, como vocês viram, não foi muito fluido. Então vocês têm que manter uma certa velocidade constante. Vocês não querem que a corrente dê uma parada. Então, mais uma vez. Viu como agora foi mais fluido? Porque eu mantive a constância da corrente. Toda vez que ela tem uma paradinha, ela perde a extensão máxima dela e perde a fluidez e sai um movimento como daquele ali. Sai tudo errado. Então, mais uma vez. Girou a corrente, lançou o chute. Na descida, desceu, chutou, guiou, voltou. Mantém a corrente girando. E esses foram os exercícios frontais com a corrente. Nós giramos aqui ao redor do corpo, na lateral do corpo. E como vamos fazer então o corte lateral? Como vocês viram, o problema do corte é que ele não freia e me bate. Como que eu vou fazer para que ele não me bata com tanta força? Eu vou acompanhar a corrente e guiar com a mão para que amorteça e eu pegue a corrente. E a própria mão é que vai dar o retorno. Então eu vou fazer um giro aqui. Olha o movimento dos pés. Movimento de absorção e recolhimento da corrente. Eu vou esticar e lançar a corrente. Vou dar uma volta por cima da cabeça. Eu posso girar aqui sem problema nenhum. E agora eu vou pegar ela novamente ao redor do meu corpo. Como vocês viram, ela vai bater em mim no final. Então antes que ela bata, eu vou recolher com o giro do corpo. E novamente eu posso fazer o movimento contrário. Eu arremesso ela, giro por cima da cabeça e guio ela aqui. E aí, como vocês podem ver, ela já termina apoiada em mim sem que eu me machuque. Então, vocês podem fazer o seguinte movimento: estica a corrente, gira, recolhe e amortece. Gira, recolhe e amortece. Usando o antebraço de vocês para recolher a corrente. Às vezes ele pode até enrolar, não tem problema. Quando eu esticar, ela naturalmente vai soltar pelo corpo. E como vocês viram, eu catei a corrente aqui no meu antebraço. Bom, se você gostou desse vídeo, não deixa de dar seu like, também se inscreve aqui no canal. Se vocês querem mais vídeo com armas de Kung Fu, coloca aí nos comentários mais vídeos com armas brancas. Hashtag armas brancas. Agora, como eu falei, essa corrente é bastante complexa. Se você quer aprender Kung Fu, um estilo bastante simples, bem eficiente, você pode também se inscrever no nosso treinamento Kung Fu Wing Chun por Shifu Flávio. Nele você irá aprender o Wing Chun passo a passo. O link está logo aqui na descrição. E já que você chegou até aqui nesse vídeo, provavelmente você vai gostar desse vídeo aqui que está relacionado com o tema desse vídeo, ou então esse vídeo aqui que a própria plataforma irá recomendar para você. Como sempre, agradeço pela audiência, nos vemos no próximo vídeo. Zaijian!